esta intervenção do Roger Rigorth, é um artista ambiental de renome, tem a ver com a inteligência da natureza. É como um casulo, como uma semente. E este tipo de forma é uma forma que naturalmente na evolução protege e ajuda a desenvolver a semente, o bebê, é um símbolo de proteção. E neste caso tem a ver com a educação, é unir arte, ambiente e educação. Estas instalações na paisagem acabam por ser uma nova abordagem. Para além de virmos poder caminhar, colher os nossos produtos e fazer desporto, namorar, também podemos simplesmente olhar para estas peças, contemplar, refletir sobre a vida e perceber que a mensagem que aqui está, que não é só a peça plástica, é também o que está subjacente à inspiração e ao processo criativo. Por isso, estas instalações, já é a terceira que estamos a fazer, a ideia é expandirem-se para o parque natural e criar novos percursos, novos caminhos, novas abordagens, tirar partido de como é que o homem pode fazer esta simbiose e caminhar no sentido da sustentabilidade e da qualidade de vida.